Fala aí galera, tranquilo? Aqui é o Alex passando no começo do vídeo pra deixar dois recadinhos bem bacanas aí pra vocês. O primeiro é que eu sei que você já deve ter sentido vontade de desenhar o seu personagem favorito, que no começo era bem complicado. Mas e se eu te disser que tem um jeito mais simples e mais prático disso? Com o curso da Mayara Rodrigues. Muitos e muitos alunos já aprenderam com esse método e você pode ser o próximo. Então dê uma chance a ela e clica aí no primeiro link da descrição. O segundo recado é que eu queria agradecer a todos vocês que vêm aqui, que escutam os sons, que deixam like, que compartilham, que comentam. Vocês são as pessoas que movem esse canal, são os meus queridos companheiros. Então saibam que eu tenho muito orgulho de vocês, ok? Então bora pra Creepypasta. Senta aí e coloca o fone, hein? É muito bom saber que estão todos reunidos novamente. Me pediram muito pra voltar e aqui estou eu. Sentem-se aí e venham comigo. Creepypasta 2. Quem é você não pode decifrar. Se você for alvo vai te encontrar. Pode até tentar, mas não vai escapar. Hipnotizado se o olhar. A lenda que você deve evitar. Vender sempre gostou de torturar. Sem fácil, mas segue a te vigiar. Tentáculos usados pra te puxar. Na floresta ele vive a se camuflar. Quer perigo, tente se aventurar. Energia vital quer devorar. Crianças atiçam seu paladar. Ele ouve os seus passos, vá devagar. Sem ranger os dentes, se amedrontar. Se esconda logo ou vai te achar. Quem sabe o que ele fará quando te encontrar. Tic-toc, o relógio segue a marcar. Tic-toc, hora certa pra te buscar. Tic-toc, abra a porta, pois quero entrar. Se esconda porque é o fim quando te alcançar. Tic-toc, o relógio segue a marcar. Tic-toc, hora certa pra te buscar. Tic-toc, abra a porta, pois quero entrar. Se esconda porque é o fim quando te alcançar. Olá pequeno, meu nome é Jack e nós seremos os melhores amigos. Sempre irei estar aqui esperando por você. Então volte logo como me prometeu. Mal posso esperar a sua volta. Ele era colorido e feito pra amar. Amizade forte segue a guia. A caixa se abriu, ele apareceu. Pior erro que ele já cometeu foi deixar de lado e esquecer as promessas que fiz pra aquele ser. Colorido vira branco, se corrompeu. Sua culpa pois desapareceu. Você mudou e sabe que ele também. Dessa dor gerada virou refém. As risadas altas já dizem bem. Matar virou vício e não fica assim. Ele ouve os seus passos, vá devagar. Sem ranger os dentes, se amedrontar. Se esconda logo ou vai te achar. Quem sabe o que ele fará quando te encontrar. Tic-toc, black splash, bora cantar. Tic-toc, a nobreza tá em ajudar. Tic-toc, deixa o like pra apoiar. E compartilhe esse som caso você gostar. Tic-toc, o relógio segue a marcar. Tic-toc, hora certa pra te buscar. Tic-toc, abre a porta, pois quero entrar. E se esconda porque é o fim quando te alcançar.